Mesmo assim, não é bom. É complicado. Mas vamos lá. É isso aí com o áudio, né? Então é isso. Bom, a gente tá aqui pra mais um gameplay de quarentena. Hoje a gente tá contando com a presença dos mesmos convidados de ontem, né? O Pedro do Low Commander, o Ramon, nosso colega aí, e o Vinícius Serpa do canal Comando Serpa, né? A gente vai fazer mais um gameplay aqui. Hoje eu tô jogando de Geleva, né? Deck de controle aí. Esse aqui é controle mesmo, não é aquele, ah, é deck de controle, quando você vai ver o deck é combo. Não, esse aqui é controle mesmo. É uma bicha, um vampiro, né? Grixis, comandante Grixis, custa 4 manas, ele é 1/3, voa. E quando ele entra em jogo, cada jogador exila X cartas do topo, sendo X igual a quantidade de mana que eu gastei pra conjurar ela, né? E aí, quando ela ataca, eu posso castar uma das mágicas instantâneas ou feitiços que foi exilada com ela. Então o deck aqui de 1000, tá? Mas o principal elemento dele aqui é que ele vai ser um deck de controle de mesa. É um deck que tem muita remoção, muito global. E eu fico devolvendo a geleva do cemitério, aliás, do cemitério não, devolvendo pra mão e jogando de novo direto pra poder milar a galera com ela, certo? Então, basicamente é isso, é um deck Spellslinger, Cruel Controle. O Pedro vai jogar de quê? De Ezuri, né, Pedro? É, o Ezuri, o Garra do Progresso. Ele é um deck que é baseado em criaturas pequenas. Toda vez que uma criatura com poder 2 ou menos entrar em jogo, eu ganho um marcador de experiência. Lembrando que sou eu que ganho. E no início da minha combate, eu dou X marcadores de +1/+1 pra outra criatura minha, sendo X igual ao número de marcadores de experiência. E é um deck bem legal, ele é bem explosivo, e eu fiquei bem chateado em saber que o Sonin tá jogando com uma parada tão controle assim. Caralho. Tá certo. Ramon hoje tá jogando de Zedru. Esse aí eu tô curioso pra saber como é que vai ser. Eu já tive deck de Zedru, um comandante muito legal, mas como é que é o seu deck aí, Ramon? Fala aí pra galera. Bom. Não sei se vocês conhecem, Zedru, do Grande Coração, o nome já diz, do Grande Coração, vai ser amigo da galera, e de vez em quando ele vai dar uns presentes meio complicados. Mas ele faz o seguinte, no início da minha manutenção, eu compro X cartas e ganho X de vida, igual à quantidade de permanentes que os outros jogadores controlam. Então eu vou dar minhas permanentes para outros jogadores, para a intenção de ganhar vida e dar draw. Só que nem todos esses presentes são tão bons, então vai ter algumas surpresas, o pessoal vai, às vezes, ficar meio chateado, mas são todos presentes, isso aqui é só pra doar. Tá certo. E o Serpa? O Serpa tá jogando de Mono Black hoje, né? Eu vou jogar de Rampant, ele é uma Fala Ladina, 3-4 aí, ele tem Glória e Ímpeto, ele tem, toda vez que ele causa dano de combate com o oponente, eu posso escolher, todo mundo vai descartar uma carta, ou cada jogador vai pegar um de dar um draw, ou todo mundo vai sacrificar uma criatura. Se por acaso eu escolher os três, no caso eu tenho que fazer na ordem de três, que é o descarte, vida e o sacrifício. Esse deck é um deck de cruel control pra ter intenção de punir todo mundo já, pelo draw, descarte, saque, etc. Ok. Então é isso, vamos começar a jogar? Eu ainda não consegui dado de 6 lados, gente. Então eu vou jogar só com o D20. Vamos jogar com o D20 aqui mesmo. Porque os meus dados estão tudo na casa do meu sócio que a gente levou pra lá pra jogar RPG. Então, vamos lá. Dessa vez, em homenagem ao deck, eu vou jogar com dado Simic. Eu tirei 8 aqui, ó. Ô, Michael, eu tenho a deck tech desse deck aqui lá no meu canal. Se você der uma olhada, eu tirei 19. Aqui, ó. O dadinho Simic pra dar sorte. Não deu sorte, tirei 9. Luiz, o meu canal é de deck tech, eu vou começar a fazer umas gameplays também. Tudo conteúdo voltado em volta do Commander, né? Ô Sorin, tô falando que a tua imagem tá com um foco meio ruim. É, não tem muito que mexer nisso não, tá, gente? É, na verdade não é o foco, ela tá focada, só que a iluminação, minha iluminação é muito ruim. Então, por enquanto vai ter que ser isso aqui mesmo, tá? Até que eu consiga melhorar. É, se vocês acharem que, vocês aí do chat acharem que aqui tá escuro, eu não tô com a minha iluminação total, eu posso ligar aqui também. Mas a última vez que eu liguei ficou meio estourado, então...
Então é mais ou menos. Tá, tá okay. Quem começa? Quem tirou o número maior aí? Eu tirei 19. Então acho que você começa. É. Vamos ver as mãos. Comprando 7 aqui. Esse deck aqui é bom, hein? Não é igual aquele da cara que eu joguei ontem, não. Tô pipando. Esse deck aqui é aquela okay, coisa, okay, né? Okay. É um deck ok. Também. Eu então vou equipar quem... essa daqui também. Então quem começa é o Serpa, né? Aí depois o Sorinho, o Pedro e o Ramon, depois tá? O Pedro e o Ramon, isso. Pode começar já, pelo menos ficou? Pode começar. Tá, legal. Vou... fazer Mana Vai. Mana Vai. Tô jogando, vou fazer aqui Crumbling Necropolis. Entra em jogo virado e gera mana de qualquer cor do deck. Vai. Vou pra minha draw. Se vocês quiserem, eu chego o deckzinho mais pro lado daqui a pouquinho. Valeu, Floresta. Mano. Elfo de Lanoa. Pode jogar. Beleza. Vou botar meu deck mais vai. Pro... jogada pode clássica. Vamos lá. Deixa eu ver aqui pela stream. Vai. Ah, tá. Eu vou fazer um Bojuka aqui, sem alvo e proteção. Bojuka no early game. É o que tem pra hoje. Né? Fazendo aqui a montanha foil. Né? Ressaltando que é foil. E vou fazer um Cinete Rakdos. Vai. Nice. Isso aí. Tap. Draw. Meu Deus do céu. É, pago 3 aqui. Eu vou fazer um bicho engraçado. É o Plaxcast Froglin. Ele tem enxerto 3, então ele entra em jogo com 3 marcadores de mais um mais um. Eu pago 2, a criatura alvo com o marcador de mais um ganha manto até o final do turno. Beleza. Eu vou passar, tá? Draw. Vou pegar o dadinho aqui pra botar os marcadores. Ó, eu vou baixar o Boris Garrison virado e devolvo uma carta, um land pra mão. Aí eu fico com 8, eu preciso descartar uma carta. Eu vou descartar... tô descartando a esfera de segurança. Custo 5. Os criaturas não podem atacar menos para X pela quantidade de encantamentos. Pode ir lá. Beleza. Tá. Vou fazer um reward. Todas as lands no campo são plantas lá no instituto. Vou fazer na 3 aqui. Vou fazer isso para o herói. Quando ele entra, eu escolho uma cor, eu escolho preto. As minhas criaturas pretas ganham mais um de ataque, ele gera preto. Vou virar um aqui. Pra fazer o Dead Sea Translation. Ele é encantamento. Opa! Em cada end step, se um oponente tiver perdido 2 pontos de vida ou mais, ele ganha um marcador. Enquanto ele tiver 3 ou mais marcadores, ele está ativado. Ele tem, toda vez que um card de um oponente vai pro grave em qualquer lugar, ele perde 2 de vida e ganha 2 de vida. Beleza. Carta clássica aí. Passou? Isso. Comprei aqui, tô fazendo desfiladeiros sinuosos. Esse terreno aqui é o seguinte, ele gera mana incolor. Eu posso pagar 2 genéricas, virar ele e até o final do turno eu posso jogar criatura como se tivesse lampejo. Beleza. Cara, eu gosto de jogar com esse deck aqui, sabe por quê? Porque o comandante... ele é descartável. Então eu posso fazer ele no turno 4 mesmo. E se alguém der remoção, foda-se. Tô fazendo ela aqui, pagando 4 manas. Se ela entrar em jogo, todo mundo vai exilar 4 do topo do Grimório. Eu posso ver as 4, né? Exiladas. Pode, pode. Na verdade, tem que revelar, né? Então entrou em jogo? É. Então vamos lá, vamos exilando 4. Tudo que for mais instantâneo e feitiço, vocês passam pra cá, por favor. Então nada. Nada. Tá, o Ramon tem um total de 0 cartas. O Ramon tem ali uma remoção, né? Matar os fortes. Cada jogador escolhe uma quantidade, um número de criaturas que ele controle com um total de poder 4 ou inferior. Depois sacrifica tudo, o resto. Tá, eu exilei 3 aqui. Hora da Devastação, que dá uma remoção global, né? 5 de dano em cada criatura e cada Planeswalker que não seja Nicobolas. Entrelaço de mágicas, que eu conjuro 2 instantes ou sorcery do cemitério, uma minha, uma do meu cemitério e outra do oponente.
e Fúria dos Deuses, que dá 3 de dano em cada criatura, e se as criaturas morrerem dessa forma, elas são exiladas. Tá, então só tem global exilado, né? Com a Geleia. Tudo global. Beleza. Eu vou deixar aqui assim. Vou deixar ela aqui também. Beleza. Pra gente poder saber. Então eu tô passando a vez. Pode jogar. Você pode castar enquanto a Geleia estiver no campo, é isso? Não, eu casto quando ela ataca. Quando ela ataca, eu escolho uma e casto sem pagar o custo de mana. Beleza. Entendeu? Tá. Eu. Aí, tipo assim, só pra esclarecer. Se ela sair de jogo, todas as cartas que ela exilou, tipo, ela não consegue mais jogar, não. Tipo, uhum. só dura enquanto ela estiver aqui, entendeu? Tá bom. Eu vou fazer um Sinete Simic. Pô, eu não queria ir pra combate porque eu tô com medo absurdo desse encantamento. Então fica aí. Mas... Quanto é esse bicho teu, esse teu comandante? 1/3 e voa. 1/3 e voa? Vamos isso. Ver. Então meu sapo vai dar um abraço nela. Que isso? Ou no caso em você, né? Tá me batendo 3? O sapo 3? É 3-3. É. Eu vou tomar 3. Então, tome 3, pode jogar. Tá, na sua instep vai pegar aqui e vai ganhar um marcador. Aí, ó, tá ajudando o cara aí, ó. Não, eu não tenho nada a ver com isso. Deixa eu perguntar, essas spells que você tá fazendo aí, a do meio ou o que, azul? A do meio é entrelaço de mágicas. Eu exilo uma mágica instantânea ou feitiço do meu cemitério e uma mágica instantânea ou feitiço do cemitério do meu oponente. E aí eu copio cada uma delas. Jogo sem pagar o custo de mana. E a hora da devastação é lobão, né? É, 5 de dano em cada criatura e cada Planeswalker que não seja Nicobolas. E ela tira o indestrutível também das criaturas. Bacana. Tá, vou baixar aqui. Minha ilha. Vou pagar 3. Tô baixando o lingote do Aço Negro. Indestrutível e vira adicionar uma mana de qualquer cor. Tô passando. Beleza. Ok. Legal. Vou pagar 4 aqui, tentando passar o Rain. Ah, sim, o Rain. Fez? Fez. Tá feito. Ele tá em 3 voos, 4 voos, né? Que tá ganhando mais renda aqui. Você tá batendo em quem? Em você, 4 voos. Ah, essa porra tem ímpeto, né? Tem. Tem. E aí, o que que você vai escolher dele? Eu vou escolher... Calma aí, tomou? Eu vou tomar 4, eu acho. É 4? Ah, é 4 porque ele tá ganhando mais um, né? Isso. Eu vou escolher só sacrifício de criatura. Todo mundo sacrifica uma criatura. Tá. Eu vou botar no azul. Eu vou botar uma verde na pool aqui. Vou sacrificar uma no O. Beleza. Mais alguma coisa? A Instep vai trigger aqui, vai ganhar marcador e pode seguir isso aí. Tá, vou jogar então. Fazendo uma ilha. Tenho 5 manas. 5 manas? Eu vou... Eu vou fazer aqui. Negar a realidade. Cascata e eu devolvo a permanente alvo para a mão do dono. Eu tô dando alvo nessa pedra de mana sua aí, ó, Serpa. Beleza. Tá? Eu vou fazer a cascata aqui primeiro. Isso aqui é custo 5. Cascata eu revelo até vir uma carta que tem um custo menor do que ela, que no caso que é 5. Aí eu jogo sem pagar o custo. Tá vindo retorno místico. É, de retorno místico eu devolvo um card de mágica instantânea ou feitiço do cemitério pra minha mão. Não tenho nenhum, então não vou castar isso aqui. Não tem como dar alvo, não tem como jogar. Passei a vez. Tá, vou pra minha untap.
pra minha draw. Poxa, nem queria. Vou fazer uma ilha. Vou pagar um. Fazer uma verde e uma azul. 1, 2, 3, 4. Eu tô castando meu comandante aqui. Tá? Ok, ok. Eu vou pagar um. Descer o Wildcraft. O Wingcraft. Ele dá voar pra criatura. Ele tem soulbound, né? Ele entrelaça com uma criatura e as duas têm voar por enquanto estiver entrelaçada. Eu vou entrelaçar no... Eu vou... Com o Ezuri entrou em jogo, eu vou tirar o marcador e vou botar nele. O Wildcraft eu vou fazer a mesma coisa. Como eles entraram... Ele entrou, eu vou botar o marcador de experiência aqui pra mim. Beleza. Vou direto pra minha combate. Então eu vou dar um marcador de mais um pro Plax Froglin. Eu vou bater no Serpa 2. Tá tomando 2. Então, e é isso. Eu vou passar. Vou lá. Um tap. Drop. Interessante. Land. Mais do turno, Casquete Bluffs. É um filtro. Posso pagar uma azul ou vermelha e ele faz dois. Faz dois de qualquer combinação. Vou pagar um, três, quatro. Comandante, Zedru. Tô passando. Vou pagando 3 aqui pra fazer o Ophiomancer. Ele tem na equipe de cada jogador. Se eu não controlar uma cobra, eu passo um token de cobra 1/1 no left cut. Vou passar. Em cima do Sorinho vai chegar ali e eu vou fazer uma cobra. Fazendo uma ilha, mais uma ilha foil. Cara, eu acho que todos os terrenos básicos desse deck são foil, eu não lembro. Nem dá pra ver aí, né? Ah, é, não dá pra ver muito bem, não. Esse sapo aí, pra ele dar manto pra criatura, tem que pagar um, né? Tem que pagar 2. 2. Quantas cartas na mão vocês têm? Eu tenho 3. Tenho 6. 5. Não, 6, perdão. O pessoal tá cheio de carta na mão aí. Tô nada. Isso aqui, infelizmente, descarrega a mão toda. Tá, eu vou fazer a geleva de novo. 6 agora. Pra... Ô, Sorin, me lembra uma coisa. Pra tu castar as mágicas, tu tem que pagar mana, né? Castar com ela? É. Não, eu jogo sem pagar o custo. Mas ela tem que atacar. Ah, tá, mas ela não tem ímpeto. É só ela atacar ou é da dano? Não, é só atacar. Quando ela ataca, tá. Eu casto a mágica exilada com ela sem pagar o custo. Não tem nenhuma mágica instantânea ou feitiço, tá? Agora são 6. São 6 agora. 6. É porque ó, agora tem uma. A quantidade é a. É o custo de mana. É o custo, é tem o custo uma negação... que eu paguei pra jogar. Tem uma negação persistente, tá? Eu tenho uma travessura política. Você pode trocar um terreno alvo com um terreno de alguém com o seu. Interessante. Aqui tem o Sereno do Destino, que destrói todos os dragões não dragões. E a Varíola. Todo mundo perde um terço da vida, um terço das criaturas, das lendas e da mal. Beleza. Cara, aqui eu tenho comando incendiário, que você escolhe 2, dá 4 de dano no jogador, dá 2 de dano em cada criatura, destrói o terreno não básico ou todo mundo descarta a mão e compra a mesma quantidade. Tem uma ascensão do Reino Sombrio, que reanima todas as criaturas de todos os cemitérios, coloca sob meu controle. Visão transbordante, que faz o jogador alvo comprar 7 cartas e distorção caótica, o Caos Warp, né? Brabo. É, o bagulho aqui tá doido, filho. Tá intenso. Passei. Vou pra minha untap. Tô até com medo agora.
Merdral. Vou fazer meu terreninho. Cara, eu vou pagar um, vou adicionar duas. Uma dúvida, o que foi exilado antes da Geleva morrer, já vai pro exílio permanente? Já, fica no exílio permanente. O anterior sai. Tá, beleza, foi. É, mas não... Eu tô pagando 4 aqui, tô descendo a Tuf. Primeiramente, eu tô trigando a habilidade do Ezuri, então tô indo pra 2 marcadores de experiência. É, agora eu tô trigando a habilidade do sapo, tô passando o marcador pra Tuf. Certo. Ela tem a seguinte habilidade: toda vez que eu comprar uma carta, ela ganha um marcador de +1. E se ela sair de jogo por qualquer motivo, eu compro a quantidade de carta igual ao número de marcadores de +1 que ela tem, tá? É... Beleza. Eu tô indo pra combate, eu vou botar ela com 3 marcadores... Ah, sim, eu esqueci. Desculpa. Quando ela entra em jogo, ela tem parte, né? Eu procuro o Pyr. Eu vou procurar o Pyr depois, tá? Depois que eu terminar pra adiantar. Eu vou pra combate. Vou passar ela pra 3 marcadores. Eu vou ficar de boa. Eu vou só procurar o Pyr e vou passar meu turno. Beleza. Pode jogar. Eu já mostro aqui pra vocês o Pyr, o que ele faz. O Land é legal, pô. Ramon, você tá perdão, sem o botei, microfone. Sim, perdão. Paguei 5 aqui, tô dando Assemble the Legion. Essa carta faz o seguinte: no início da minha equipe, eu coloco um marcador nela. E eu coloco, depois disso, um soldado 1/1 para cada marcador nela. Então, todo turno, vai aumentar o marcador e vai aumentar a quantidade de soldados que eu vou colocar por turno. Beleza? Okay. Beleza, só isso. Tô passando. Vocês querem que eu fale o que, que o Pyr faz? Ah, quando você fizer, você fala. Tá tranquilo. Vou fazer um Land Swap. Ele é um pântano ali virado. Eu posso pagar um e dar tap nele. Cada oparente perde 1 de vida. Eu só posso ativar essa habilidade se eu controlar 2 ou mais planetas feitas. Vou pagar 3 aqui. Pra fazer o stand de horário. Minhas criaturas pretas ganham +1/+0. E ganham uma preta. Ramon. Oi. Tá indo uma cobra aí 2-1 left touch. Passando, com certeza. Tá. Correi 2. Passando, aí o Step vai trigar aqui. Vai dar o marcador, agora ele tá ativado. Toda vez que uma carta de vocês podem ser trigger de qualquer lugar, vocês pegam 2 de vida e eu ganho 2 de vida. Ok. Pode seguir, Soren. Sou eu? Ai, meu Deus, passaram a vez. Geleva tá viva. Tá vívida. Comprar aqui. Beleza. O brabo é que é na ataque, é só ela atacar, não é nem ela causar dano. É. Deixa eu botar ela aqui do lado do meu sapinho, que eles estão com Soul Balde. Essa mágica sua aí que tá exilada com ela, o Pedro, ela faz o quê? Ela anula? Ela anula a mágica de não criatura, ao menos que o jogador pague um. Se você estiver no feroz, anula e cala a boca. Ah, então essa carta aí eu nem vou jogar essa porra. Pode deixar até ela exilada, porque isso aí nem vai fazer diferença. Então tá. Ah, o que eu vou fazer é o seguinte. Quanto que é esse Ophidiomancer aí? Ele é quanto? Barra quanto? 2-2. Ah, 3-2, né? Faz aqui. Tá. Quantas cartas vocês têm na mão? Eu tenho 3. Tá, eu vou 5. Bater. Vou pro combate com a Geleva. Posso? Uhum. Em quem? Eu vou bater... Vou bater no Serpa. Eu tenho um bloco pra voar. Bater no Serpa. 1/3. Tô tomando. Voando. E eu vou jogar isso aqui, ó. Comando incendiário. Tô tomando.
Eu vou dar 2 de dano em cada criatura. E cada jogador vai descartar a mão e comprar a mesma quantidade de cartas. Tá, eu vou. Tá. Aqui vai ser o trigger aqui. Para cada bicho que morreu, vocês vão perder 2 e vão ganhar 2. E para cada carta descartar, vocês vão perder 2 e vão ganhar 2. Ai, meu Deus do céu. Foi 2 de dano em cada criatura? Foi 2 de dano em cada criatura. Okay. Eu tô pensando aqui o que, que eu faço. Cara, eu só vou responder da seguinte forma. Eu vou... Tu já escolheu as duas fases? Já. É descarte. É 2 de dano em cada criatura e descarte. Tá, eu vou pagar 2 aqui em resposta. Vou dar manto pro Ezuri, tá? Eu sei que ele vai continuar tomando 2 de dano, mas... Beleza. Tá. Eu vou perder 2 bichos. Vou tomar 4 de dano. Tô descartando aqui, ó. Tá, não, descarta e compra a quantidade? Nada, isso. Tem 2 de vida pra cada carta que tá no brilho. Invocar. Tá, eu já vou te falar quanto de vida eu vou perder. Eu vou perder 10 de vida. Eu vou perder 10 de vida aí. E eu ganho 10 de 3 cartas. Eu ganho 10 daí, 12 do Ramon. Ó, aqui no meu cemitério foi 7 cartas pro cemitério, então eu vou perder 14 e você vai ganhar 14. É, eu vou ganhar mais 10 do Pedro e mais 12 do Ramon. Tá, pera aí então, deixa eu falar uma coisa de cada vez. Eu perdi 14, fui a 23. Pedro, perdeu 10, né? É. Foi a 26. Ramon, você perdeu quanto de vida? Eu não perdi nenhuma criatura. Não, mas você descartou quantas cartas? Ah, 6 cartas, é 12. Então você perdeu 12. E então, é pra cada carta que tá pro cemitério? É, perdeu de qualquer lugar. Tá, então o Serpa ganhou 22 mais 14, 36 de vida. Tá com 60, 74. Meu Deus do céu. E dá 7 graus, né? Isso. Ah, sim, eu comprei 3 cartas, não, então aqui você, foi você pra... Você compra a mesma quantidade que descartou. Então, eu comprei 3 cartas, então aqui foi pra 6 marcadores. Gente, beleza. Desculpa, tem muito tempo que eu não jogo com esse deck. Muito tempo mesmo. Então, se eu der um Miss Trigger aí, me avisa aí. Eu posso continuar meu turno? Pode. Isso. Vou fazer aqui a Torre do Relicário, que eu não tenho limite de mão. E vou fazer... Pera aí, rapidinho. Deixa eu dar uma olhada no meu cemitério aqui. O pessoal do teu canal são pessoas terríveis, cara. Só gosta de ver control jogar. É o pessoal em êxtase aqui no comentário. Ai, ai. Quando eu passar meu turno aqui, eu vou dar uma olhada nos comentários aí. Cara, eu vou fazer esse bicho aqui, ó. Não, vou fazer porra nenhuma, não. Vou passar a vez. Passar com tudo em pé. Que isso, olha ele. Pode jogar. Eu tô indo pro minha tap, minha draw step. Minha draw step aqui foi pra 7 marcadores. Ó, a Tuf tá com o pau do tamanho do pé de mesa, hein. Vou fazer um Templo do Mistério. Vou dar meu Scry 1. Eu gostei desse Scry. Deixa ele aqui que ele tá quietinho. Eu fiz merda, mas tudo bem. Eu vou pagar 3. Vou tentar fazer um Cold Eye de Selkie. Ele tem Travessia de Ilha. Toda vez que ele causa dano, eu compro uma quantidade de carta igual à quantidade de dano que ele causa. Vai trigar o Ezura. Aqui vai pra 3 marcadores. Eu vou pra minha Combat Step. Ok. Na minha Combat, eu tô dando alvo na Tuf. Ela tá ainda 10 marcadores de mais felicidade. Mais um. Caralho! Não. Ela tá ainda tá 11-11. E recebemos um superchat aqui do Luiz Fernando. Aê, pô, valeu, valeu Luiz. Valeu, Luiz, tamo junto aí. Irmão,
Bicho Fernando, agora aqui, eu coitado, quero... tá doente em casa. Ah, não. Tô confundindo aqui. Daí mas ele, eu acho que o Luiz tá doente também. O Luiz é padrinho do Ralph. Isso. Ele é meu padrinho também. É. Então, gente, passou? Eu bato no Serpa mesmo? Ah, não. Não, vou bater. Eu tenho um bicho 11-11 aqui. Bate nele, pô. 74 de vida, pô. É, cara, eu vou bater 4 com o Ezuri e 11 com a Tufa em você, Serpa. Tô com 9, né? Tô? Não, pô, é 15. 15 é. De dano aí. Então ele foi a 59. Sorin. Eu tô fazendo a minha parte. Sorin, o que, que essa carta preta aí faz mesmo? Ressuscita como? Mano? Essa daqui? É. Isso aqui é a ascensão dos reinos sombrios. É, eu reanimo todas as criaturas de todos os cemitérios e coloco o jogo sob meu controle. Ah, interessante. Tá bom. Inclusive é até interessante de ver o que, que tem, né? Cemitério. Aqui só tem um. Essa é a que tu paga a vida pra reviver ou não? Não, essa aqui é a. Essa aqui é a maravilha. Essa aqui não paga a vida não. Essa é a braba. É, essa é a braba. Eu tenho o Kirk e o Fiomancer no lugar. É, eu tenho a Auromancer e tenho o Goblin de Aço. Tem uma porrada de bicho. Tem uma porrada de bicho. Fala sério, Luiz, vai morrer nada, rapá. Vai morrer não. O meu cemitério é só bicho, na real. Beleza. Mas, abraço aí pra você, tá, Luiz? Melhoras aí pra tu. Posso ir? Pode, pode sim. Beleza. Ó, upkeep, entregou o assemble. Tô colocando um marcador aqui. E vou colocar um carinho, um soldado. Depois eu pego o soldado. Vou colocar essa carta aqui por enquanto. Tá aqui. Vou dar o draw. Eu tô numa situação que eu nem fico triste se o Sorin der remoção global. Tô baixando aqui. Na ida. Vamos ver o que, que a gente pode fazer aqui pra se divertir. Eu vou pagar 2, 3, 4, 6. Eu tô dando controle da turba. Eu tô Eita. Ganhando controle de todas as criaturas com poder igual ou inferior a 3 até o final do turno. Desvira essas criaturas então... e ela ganha o ímpeto. Tá, você tem o controle do meu Cold Eye. Calma aí. Calma. Então você vai estar pegando o controle da Geliva. E do carinha dele ali, do. Desse cara aí, do Jiraiya aí do ali. Entendi. Tá, eu vou responder. Poxa. Os olhos frios. É céu, uma... eu acho que. Eu vou jogar aqui uma verdade reverberante. Devolve a permanente alvo pra mão do dono e todas as outras com o mesmo nome. Eu vou devolver a minha geleva pra minha mão. Tá bom. Tá, você tem um bicho aí, ó. Ele tem travessia de ilha. Uhum. Tá, tudo que e foi exilado ele... com ela, pode deixar exilado, minha roupa. Beleza. Tá, vou bater com esse bichinho da travessia de ilha, Zedru e o meu soldado, você. Tu compra uma carta, tá? Ah, beleza. Vou dar o draw aqui. Ó, o Matheus Silva tá perguntando aqui o que que eu acho, né? No caso, estender pra vocês aqui também. Sobre essa carta mono white que vai vir no Commander aí. Que pega a planície e bota em jogo. Passei. Eu acho da hora, cara. Acho da hora. Inclusive, a gente tava até falando sobre isso aqui antes de começar a live, né? Exatamente. O branco, ele é meio fundido de ramp, né? Então... essa carta aí provavelmente vai vir muito. Vai ser muito bem-vinda. Vocês têm quantas cartas na mão aí? Eu tenho 2. Eu tenho 5. E você, Ramon? Sendo que uma delas é a Geleva. Cartas na mão? 6. Tá. Então eu vou pagar 3 aqui. Tentar fazer um Dark Deal. Todo mundo descarta a mão com a mesma quantidade menos 1. Tá, então eu vou tomar 4. E vou comprar uma carta. Vou responder. Então eu não vou comprar nada e nada aconteceu ainda, desculpa. Vou pagar 3 aqui, vou jogar um Sossobrar, dando alvo na ascensão do Grão Vampiro aí. Justo.
Devolve a permanente. Eu gostei. Pra mão. Quebra? Devolve pra mão. Mas ele resolveu de qualquer forma. Tá. Tá. Eu vou descartar duas aqui e vou comprar uma. Nisso que eu compro uma, a Tuf fica descartar um pouco seis. Maior. Comprar eu tô descartando quatro, vou comprar três. A Geleva vai pra zona de comando. Um, dois, três. Tá. Pronto, foram esses aí já aqui. Eu vou descer além de turno aqui. E vou pagar 4 aqui pra dar uma danação. Danação, caraca, essa danação é. Caralho, bonita, eu vou hein? Comprar 11 cartas. Que isso, cara? Tá bom. Vai comprar 11 cartas por quê? Ah, tá, o Tuf porque... vai morrer, né? É. Porra. Que tá, isso, eu vou mandar meu Azuri pra zona de comando, tudo bem? Tudo bem. Vou comprar minhas 11 cartas aqui. Ele tá passando. Ele deu a danação só pra matar os meus bichos. Vou pra cá. É lógico. Yes. Passou, passou? Passou. 9, 10, 11. O que que veio nessa mão aqui? Olha, cara, veio bastante coisa interessante. Fazendo ilha. Geleva tá custando 8. 3. Dá pra fazer. Ah, é verdade, ô Surin. Oi. A Ana falou lá que você tinha tomado 2 de dano da Spell que você antes. Com o Gran Vampiro no campo. É verdade, né? Foi mal. É. Valeu, Ana. O Ramon também. Fez o quê? Ah, o Ramon jogou o controle de turba, né? Verdade. Você tinha tomado 2 no campo. Sim, sim, sim. Beleza, vamos prosseguir. Cara, eu vou fazer. Pagar 1, 2, 3. Tô fazendo aqui fragmento de cristal. Paga 3 genéricas, mão, vira ou uma azul e vira e devolve a criatura alvo pra mão do dono, a menos que seu controlador pague 1. Falei, vai. Untap. Draw step. Tá. Primeiramente é Ding Ding. Segundamente. Eu sei que não existe, mas eu vou falar. Vou descer uma floresta. É. Vamos começar pelos aceleradores. Primeiro eu viro aqui pra gerar 2 manas. Vou fazer um talismã da curiosidade. Ele é tipo uma Painland, tá? Ele tem as mesmas habilidades da Painland. Inclusive de me devolver dano. Eu vou pagar 3 aqui. Vou fazer uma campeã de Lambolt. O que que ela faz? Toda vez que uma criatura entra em jogo sobre o meu controle, ela ganha um marcador de +1. Criaturas com poder menor do que o dela não podem bloquear minhas criaturas. Até aí, tudo bem. Tá bom. E ela é quanto mesmo? Ela no momento é 1/1. Mas ela já vai ficar maior. Isso. Eu vou... Ô, Turinho. Oi. A gente esqueceu que eu ganhei 4 de vida também nessa brincadeira lá. Tá subindo. Caralho, lá, pode crer. A gente só tirou a vida de você. Valeu. Nossa, eu vou pagar 63. Uma incolor. Eu vou pagar uma incolor e 2 verdes. Eu tô tentando fazer o Viridian Corrupter. Ele entra em jogo, ele tem infectar. E ele entra em jogo e destrói o artefato alvo. Ok. Caiu, né? Caiu. Eu tô dando alvo no artefato do Sorin. Esse aqui? É. Tá. Achei justo. Eu respondo dando alvo no seu campeão de Lambhood aí. Devolve ele a menos que você pague 1. Paguinho. Tá. Destruído. Vou botar o marcador nela. Ele entrou em jogo.
tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou descartar as cartinhas aqui. Vou descartar um espreitador do Rio Marangue. Vou descartar uma... Não queria descartar lá não, mas... Vou descartar um pomar exótico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É isso aí. É isso. Passei. 7 cartinhas na mão. Vamos lá. Mais do turno, montanha. Tô pagando 1, 2... Ah, perdão. Antes disso, tem o Assembla da Vídeo. Segundo marcador, 2 soldados. Com haste. Montanha, pagando 2. Sinete, Lisette, gera azul e vermelho. E eu vou bater um certo, só pra... Não. Fechou, passei. Tá, um certo. Foi mal, o cachorro tá puto. Opa! Tentar fazer manto e a daga. É, a criatura que para ganhar mais 2, mais 0 e tem manto. Toda vez que outra criatura do tipo ladino, que eu tenho que ela entra no campo de batalha, eu posso anexar ela. Show! Essa carta é muito maneira. Eu vou tentar castar o Rankle. Pela segunda vez, pagando 6. Por mim tá castada. Também. Pode entrar. Vai lá. Ah, ela ganha o quê? Ela ganha manto e mais 3, mais 0, né? Mais 2. É, mais 3, mais 0. Então okay. Ele tá 6, 3 com manto. Pedro, sem bater aquela hora, tá indo 6 voando aí. Em quem? Desculpa. Em você, 6 voando. Você me ama, Serpa. Ah, o Pedro já tomou 4 da Rainbow, tá, né? Lá? É, já tomei 4, ainda 10 dela. É, agora tá 10 agora. Aí, no trigger dele eu vou escolher... Tô indo a 20 aí, ó. Quantos cartas não? Cara, eu tenho 7. Eu tenho 2. E o Ramon? 5. Então eu só vou escolher o descarte só. Só o descarte? Tá, eu vou responder. Eu vou responder então. Beleza. Eu vou fazer aqui um tutor. Calma aí. Fazer melhor aqui, ó. Pagando 2. Ah, o Pedro tomou 6, né? Uhum. É, foi a 20 de 10 do Rankle. Foi a 20. Eu tô pagando 2. Eu tô com 10 tomadas. Tô respondendo aqui. O trigger de carte, né? É, tô fazendo amuleto Rakdos. Eu escolho entre eles lá todos os cards do cemitério de alguém, destruir um artefato ou dar um de dano a... Ou cada jogador tomar um de dano pra cada criatura. Eu vou destruir um artefato. Vou destruir esse manto e a daga aí. Beleza. E vou pagar 1. Vou fazer um tutor místico. Vou procurar um astro tentando feitiço no meu baralho. Revelar. Colocar no topo do Grimório. Tá. É, vamos então pro descarte. Eu tô descartando uma aí. Mestra de Fera Selvagem. Eu descartei a ilha. Pra esse deck é muito bom ter terreno. E foi? Ramon, quem que te bateu? Ah, quem te bateu assim foi o Serpa. É, que sugou a vida de todo mundo aí. Batinho, safado. Você, quantas criaturas? Só me diz a quantidade. Quantas criaturas vocês têm no cemitério de vocês? Valeu, então. Eu tenho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu tenho 11. Eu tenho 3. Tenho 4. Beleza. Tô pegando aqui Incursão da Cripta.
Mágica instantânea custa 3, eu exilo todos os cards de criatura do cemitério do jogador alvo e ganho 3 de vida pra cada criatura exilada. Dessa forma. Eita. Tá no topo do baralho aqui. E é isso. Posso jogar? Deixa eu... Pode. Eu vou só diminuir ali o ventilador. Tá começando a voar as coisas. Tá. Passou, né, Serpa? Passei, passei. Tô comprando aqui. Bom, já que você já sabe o que é e eu não tenho mais nenhuma carta na mão, vou jogar, né? Incursão da cripta aqui dando alvo no Pedro. Acho que o Pedro foi ver o negócio do ventilador dele, tem que esperar ele voltar. Pedro, cadê você? Pedro? Tá. Oi. Tô dando alvo em você aqui, ó, incursão da cripta. Exila todas as criaturas do seu cemitério e pra cada criatura que tiver exilada aí eu ganho 3 de vida. Tá. Você tem 11, não é isso? Vou até te recontar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá, vou ganhar 33 de vida então. Pode jogar. Fui a 54 de vida. Esses caras ganham uma vida. Tô lá 40, né? Eu tô indo pra Draw. Tô descendo uma ilha. Pô, cara, eu acho que eu vou... 1, 2, 3, 4... 5, 6. Eu tô tentando fazer meu Azuri. Tá feito, eu não tenho carta na mão não, cara. Tenho mana em pé, mas tô zerado de carta na mão. Então, beleza. Cara, eu vou fazer um domador de tempestade aqui. Ah, sim, desculpa, gente. O Azul entrou em jogo, trigou aqui. Tô fazendo o domador de tempestade. Vai trigar aqui. Vai trigar aqui. Esse domador de tempestade faz o quê? Eu pago uma azul, sacrifico. Eu posso anular a mágica ou a habilidade que tenha eu ou alguma criatura minha como alvo. Show. Vou pagar 2. Vou fazer um druida do paraíso. Deixa eu fazer os triggers aqui, eu já explico pra vocês o que ela faz. Tá. Druida do Paraíso, ela vira gera uma mana de qualquer cor e ela tem manto por enquanto estiver em pé. Tá? É Hexproof, na verdade, né? É, Hexproof, desculpa. Manto não. Ela é 1/3, né? Eu acho que eu vou me vingar do Serpa. Ô Ramon, me ajuda aí. Ou me vingo do Serpa ou do Sorin? Qual ali, dos dois? Ali eu acho que qualquer um dos dois tá valendo, né? 63 Serpa tá um pouquinho mais. Eu gosto de equalizar a vida, particularmente. Não, mas eu não vou dar dano no Serpa. Serpa não vai tomar dano. Eu acho que ele é quem mais suga a vida, né? Serpa deve sugar mais do que o Sorin. Uhum. Então vamos lá. Vou pra mim Start Combate. Start Combate, beleza. Esse rapaz aqui, ele fica 7/7. Vou infectar. Eita caralho! Eu vou bater aqui com eles dois. Eu tô batendo 5 no Sorin normal e 7 infect no Serpa. Desculpa, Sorin, eu esqueci de falar que eu tenho infect no deck. Você não deve ter feito o símbolo. É, não fiz. Ah, mas aí a gente sabe que ele tem 7 tomado no infect. Tá, eu tomei 5 então, né? É, tu tomou 5 de dano. E o Serpa tomou 7 no Infect e ele não altera a vida. É, acabou, amor. Tá, eu vou dar um jeito aqui de colocar o Infect. Depois disso eu vou passar, Ramon. Você já pode jogar.
Então, esse era o papo do Infect. É legal você ter algumas criaturas perdidas de Infect pra deck tipo Ezuri, que infla muito rápido o bicho, do que você fazer um deck totalmente baseado em Infect. As criaturas de Infect são muito ruins, a maioria. Isso aí. Vou lá. Untap. Assemble, vai pra 3. Eu gero 3 fichas. Então eu vou colocar agora, eu tenho 5. Tenho 4 aqui. Um aqui, deixa aqui. Draw. Ah, eu esqueci de falar, o do mandou de tempestade tem voar, tá? Beleza. Montanha. Vou pagar 2 aqui. Tô colocando Fellow Stone. Adiciona uma mana de qualquer cor que um oponente poderia produzir. Um terreno do oponente poderia produzir. E eu vou pra combate. Eu vou bater com 3. Deixa eu botar aqui. 2 pra cá. 3 pra cá. 3 no sorriso. 3 de mim? Isso. Beleza? Tô passando. Vou mover pra combate. Realmente, a edição boa é feita na hora. É pra ver o nível do editor. Pronto. O set verde ali é o Infect. Mete bronca aí, Serpa. Vai pro combate agora, né? O Pedro. Isso. O Pedro, qual que é a... A de Infect é 7-7, a outra é 5-5. Não, e o restante? O Ezuri é 3-3, a domadora é 1-1 e a druida é 2/1. Beleza. Vou bater 3 gol em você. 3 não, 4. Sabe, tá, você escolhe já as instâncias. É porque no ataque, né? Né? Fazer o quê? Desculpa? Todo mundo vai pegar um de vida e dar um draw. Tá, então beleza. A gente vai dar o draw antes de ir pra bloqueio. Não, não é assim que vai dar dano. É depois do combate. Ah, depois do dano? É, quando ela dá dano. Então... Ah, mano, eu sei que você vai fazer o bagulhinho. Eu vou dar block. Ele voa. Voa também. Voa também. Beleza. Ah, ninguém compra a carta. Ninguém não comprou carta? Não comprou. Desculpa aí, pelo momento. Eu pensei que era na ataque, tá ligado? Não que ele causava dano. Não, eu quando dá dano. Na segunda, né? Eu vou pagar 3 aqui. Vou tentar dando um victimizar. Eu escolho 2 criaturas no meu cemitério, sacrifico uma e reanimo elas. Eu vou dar alvo na Sangromante. E no... Massacre Vor. Eita! A Sangromante, ela tem. Toda vez que um oponente descarta uma carta, eu ganho 3 de vida. Ou toda vez que ele contra ela morre, eu ganho 3 de vida. E o Massacre Vor, quando ele entra, ele dá -2/-2 global. Todas as criaturas que o oponente controla, toda vez que uma criatura que o oponente controla morre, ele perde 2 de vida. Eita. Nossa, coitado do Ramon. É, tô só sofrendo só... Cara, serva tá me matando que nem bater, cara. Cara, eu tô perdendo a druida e tô perdendo 2 de vida. Vamos lá, fez de 10 aqui. Caralho. Eu ganho 3 de vida. Tá doido aqui. Então morreu 5, 6. Eu ganhei 18 de vida. Pedro perdeu só 2, né? É, eu perdi só 2 de vida. E eu ganhei 18 de vida. Não, espera aí, a Sangromante faz o quê? Toda vez que uma criatura de vocês morre, ou vocês descartam uma carta, eu ganho 3 de vida. Ah tá, mas você não suga 3 de vida, você ganha. Só ganho, só. Eu ganhei 18. Tá. Conta com ficha também? É. Conta. Também. Então eu descarto minha mão, é isso que você quer dizer? 18, então fica 81, certo? Isso. Uhum. É isso mesmo, né? Morreu uma criatura, descarta uma carta e você ganha 3 de vida? Ou uma alternativa? Não.
toda vez que uma criatura morrer ou você descartar uma carta. Então, você... Beleza. Agora a vida Você passou? Uhum. Passou? Passei. Meu Geral. Deus do céu! É, malandro. Ô, bagulho aqui tá como? O negócio não é pra amador, não, hein? Fazer uma greva fascante. Queria. E vou passar. Ai, deixa eu desvirar aqui meu negocinho. Dar meu drawzinho. Greva fascante que dá manto e ímpeto para criatura equipada e equipar é zero. Eu vou fazer uma ilha, tá? Primeira coisa que eu vou fazer é descer uma ilha. Eu tô pensando, tu tá sem carta na mão, né, Sorin? Tô. Tá só eu e o Ramon fudido, eu vou até me aliar ao Ramon. Vem, vem. Que tá foda. Tô precisando de ajuda, cara. Tô triste. É... Cara, eu vou descer uma criatura que eu gosto bastante. Deixa eu ver se eu tenho mana pra fazer. Um, dois, três, quatro... Tenho. É, primeiro, eu vou... pagar quatro aqui. Eu vou fazer um encantador de feras. Tá? Vai trigar aqui. Vai trigar aqui. Toda vez que eu castar uma mágica de criatura, eu compro uma carta. Beleza. Eu vou pagar 5 aqui. Eu vou fazer um cultivador de lâminas. Já vou explicar o que, que ele faz. O cultivador de lâminas, ele tem fabricar 2, tá? É... E quando ele ataca... Quando ele ataca, todas as minhas criaturas ganham mais X, sendo X o poder dele, até o final do turno. Como eu castei a criatura, eu vou comprar uma carta. É... Ele entrou em jogo, eu vou fabricar. Então eu vou fazer 2 tokens de servo. Esse carinha aí. E eu vou... Eu vou trigar aqui. Aqui ganhou 3 marcadores, né? Vai... 2 aqui. Aqui ganhou 3 marcadores também. Então vai a 9. 9 marcadores de experiência. Sou um menino muito experiente já. É... Vou pra minha... Patoca. Patoca phase. Tá de bronca. Cara, eu, como eu sou louco, eu vou botar 9 marcadores nesse rapaz aqui. Aham. Uhum. O cara já tá com 9 de experiência. É, tô com 9 de experiência. Vou declarar meus atacantes. Campeão de Lambolt vai pro Sorin. A gente vai tentar matar o Serpa, que eu sei que eu não vou conseguir matar com Viridia. E o Ezuri vai bater no Sorin também. Ezuri batendo em mim? É. Tá, quanto de dano eu tô tomando? Do Ezuri é 3. Da mulher é 9. 9 com 3, 12. E o outro bicho tá batendo em quem? No Serpa. 7-7 infectar. Uri. 7-7. Tomou? Que beleza. Não adiantou nada ter 81 de vida, caraca, né? Caraca, hein? E olha que o início da live a gente tava discutindo. Não, que infect é uma merda. Não sei o que. Num deck de infect, mas nesse caso aí específico, o bicho cresce 10 por turno. Eu vou passar, eu vou deixar o Ramon jogar. Vamos lá. Vou até jogar depois dessa. Humilde, humilde. 4-1-1 soldado, entendeu? Eu sou humilde. Tô no amor aqui.
Eu também sou humildaço. Tá super. Alguma coisa daí tem Life Steal, não, né? Não, infelizmente esse é o probleminha do verde. Não. Baixando a lente do turno. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pagar... Primeiro vou o combate, vou dando 4 aqui no Sorin. 4. Ai, meu Deus, tô apanhando demais. 4 de dano, cara, humilde. Aí eu vou pagar 3, 4, 5, 6. Tô colocando soberano feridar. Tem vigilância e vínculo com a vida. Se eu tiver 40 de vida ou mais na minha manutenção, eu ganho o jogo. Tô longe disso. Beleza. E eu vou pagar 3, 4 e tô dando disrupto decorum, quebrar o decoro. Eu atiço todas as criaturas que eu não controlo. Então, as criaturas de vocês têm que estar. É, vocês têm que se bater e não podem bater em mim até o próximo turno. E é isso. Se vira isso, Arim. Não, cara, você tinha que destruir esse artefato dele, velho. Ele vai entrar, a Jireva vai castar, mas ela não vai... Ah, tem haste. Porque ele vai vir com o global do topo, cara. É isso aí, ela tem haste. Tinha como quebrar. É, bem provável. Posso jogar? Vai lá, vai lá, vai lá. Pode. Cara, resolve isso. Eu tô tentando... Ó, é isso aí mesmo que vocês estão pensando, cara. 8 de mana aqui, ó. Tô castando a Jireva. Resolve aí. Quanto? Exilar 8. Quanto? Exilar 8 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos lá. Vamos lá. Eu tenho... Foi mal. Eu tenho um golpe desdenhoso e um chamado inspirador. Eu tenho um negar e um arcano denial. 2 counters só. Golpe desdenhoso faz o quê? Anula mágica de custo 4 ou mais. O chamado, ele... Tu compra uma carta pra cada criatura sua com marcador de mais um e elas ganham indestrutível até o final do turno. Cara, nenhuma dessas cartas eu vou usar. Pode exilar aí. Bom, eu abri aqui um raio de geisha que dá 2 de dano em qualquer alvo e eu posso, enquanto ele estiver no cemitério, eu posso pagar 3, exilar ele e copiar uma mágica. No rastro de Garruk, destrói todas as criaturas e planeswalkers que meus oponentes controlam. Comando crítico. Anula mágica, devolve permanente, vira todas as criaturas de alguém ou compra um card. E longe e ausente, né? A split card aqui que devolve a criatura pra mão ou o jogador alvo sacrifica a criatura. Eu vou equipar a Jileva aqui na minha bota. E vou bater. É na palma da bota. É na palma da bota, né? É na sola da bota, é na palma da bota, é na sola da bota. Pode ir, tá, pode ir. Eu vou tomar um, não tenho o que fazer. Ah, quem disse que eu vou bater em você? Ah, é, teu bicho não tá atiçado. É. Só os meus, verdade. Ele pode escolher ainda. Não, mas eu vou bater em você mesmo. Toma um aí. Toma. Eu tô jogando no rastro de Garruk, lógico. Lógico, obviamente. É. Vou tirar esses marcadores daqui. Qual é o efeito completo dele? É, ele destrói todas as criaturas e planeswalkers que meus oponentes controlam. Show de bola. Deixa eu ver se dá pra dar zoom aqui, ó. Uhum. Não tá dando zoom. Essa daí não é a da arte bonita que eu tenho. O quê? No rastro de Garruk? É, tem uma outra arte alterada que é o Garruk segurando o machado assim no meio da floresta. Bonita pra caralho. Pô, nunca nem vi. Nem sabia que tinha. Bom, tô passando a vez. Tá, vamos pra minha untap. Cara, eu vou te falar, pra eu estar sobrevivendo até agora no mesão com tanta destruição global, eu tô orgulhoso do deck. É, tá fazendo um bom trabalho aí. É. Tá, eu tenho bastante mana. Eu fiz, eu acho, uma floresta. Eu nem prestei atenção no que eu fiz. Deixa eu ver quantas manas eu gero aqui. Uma, duas, Felipe três, Carvalho quatro, tá perguntando cinco, aqui qual seis, é o nome do comandante sete, do Ramon. É a Zedru, pô. Zedru, The Greater Heart. Não sei se alguém já respondeu. Não. Cara, eu vou fazer o seguinte. Olha que coisa engraçada. Eu vou tentar castar o Ezuri.
Peguei 8 aqui. Ok? Ok. Ok. Eu vou pagar 3, vou descer o Espreitador do Abismo. Ele, toda vez que eu compro uma carta, ele ganha um marcador de +1. Caralho. E quando ele for destruído, quando ele morrer, no caso, eu boto X fichas de criatura, sendo X o número de marcadores. Como eu desci ele agora, vai aqui, vai pra 10. Vou pra minha Combat Phase. Okay. Vou botar 10 marcadores nele. Ah, essas fichas são fichas de Lula com travessia de ilha, tá? Opa. Vou passar. Eu vou passar. Vamos lá. Antep. 5. 5 soldados. Já. Nossa. O efeito dele ocorre quando? Quando ele morrer. Quando ele morrer? Ah, então ele não vai morrer não. Faz o seguinte, vou pagar 2 aqui. Deixa meu bichinho, pô. Tô dando... não sei. Não, ele precisa... Eu não tô... Ô, Ramon, eu não tô nem olhando o teu jogo. Eu tô olhando o jogo do sorriso. Deixa eu ver o que ele entende legal pra castar ali. Deixa eu passar aqui. Ô, não vem com esse papo não. Deixa eu ver. Tem um comando, pode virar as criaturas. O outro ali destrói a criatura e o outro dá 2 de dano. É, 2 de dano. Nada, nada demais. Aqui, ó. Paguei o outro, outro é o quê? Um Fire Ice? 4. Não, isso aqui é longe e ausente. 6. A face azul devolve a criatura, a face preta, o jogador alvo sacrifica a criatura. Ó, paguei 6, tá. Tô botando a Zedru. Beleza? Zedru entrou. Uhum. Vou botar uma planície alagada virada. Eu posso sacrificar e buscar uma ilha ou uma planície do deck. Pra virada. Okay. Tem aqueles maninhas disponíveis. E eu tô batendo com 2 soldados em você, ô Sorin. 2 em 2? Humilde. Tô tomando 2. E eu passei. Aqui, ó, 28. Tô jogando. Dá uma olhadinha aqui no grave. Pensar aqui. Opa. Ah, vou bater. Vou aqui o negócio. Vou bater. Pode bater. Em você de novo. Pedro. Eu não tenho fly. Eu tô batendo 1 e eu vou jogar aqui. O comando críptico. Eu tá, vou devolver pra quê? Eu vou devolver o seu... Sua Lula aí. Né? O bicho que tá com os marcadores aí na sua mão. E... Vou comprar uma carta. Tranquilo. Me dá um de... Ah, você já deu de dano ali. Não, não marquei o dano ainda não. Isso aqui é do turno passado. Vou marcar aqui. Você já tomou 2 dela, hein? Ó, cuidado, hein? Eu não tô marcando isso não, cara. Dela eu não tô marcando, tá não. Tá 18 de dano dela, 19. Não, tá tranquilo, 19. Tá tranquilo. Vai, pode ir. Pode jogar. Tá, vamos pra Antep. Não gostei muito desse draw, não. Vamos de Reclamation Sage? Justíssimo. Vamos de Reclamation Sage aqui. Eu vou... Ela vai cair? Por mim, sim. Ou não? Sim, sim. Então aqui vai pra 11 marcadores. Eu vou destruir a palma da bota. Destruída. Eu vou continuar castando minhas mágicas. Que agora é modo crazy. Vou fazer um Trigon, o predador. Ele tem voar. Quando ele causa dano de combate a um jogador, eu posso destruir um encantamento ou um artefato desse jogador. E o mais importante é que ele tem voar.
No momento, duas. Cara, eu tô pensando aqui em quem eu deixo com 12 marcadores mais ou menos um. Cara, eu vou responder isso aí. Esse trígono. Ah, então deixa eu tirar aqui. Eu vou fazer aqui um Snapcaster Mage. Quando ele entra, ele tem lampejo, né? Quando ele entra, eu posso dar flashback pro Master Tutorial Feitiço no meu cemitério. Eu vou dar flashback pro comando... Calma aí. Deixa eu dar uma olhada aqui no resto, né? Vai que tem alguma coisa que é melhor. Tá. Dá flashback aqui pro comando críptico. E vou jogar. Vou anular o Trigon e vou devolver o seu Ezuri pra sua mão. Tranquilo. Como ainda sou eu... Eu vou pagar 4. Vou fazer meu Ezuri. Vou pra combate. Tá. Vou deixar esse rapaz aqui meio grande. O Ezuri ele não pode dar marcador pra ele mesmo não, né? Não, é só pra outra criatura. Poxa. Senão ia ser um bicho meio retardado, né? O nego botava umas paradas nele, ele ia ficar meio idiota. É. E é só isso, cara. Vou passar. Show. Ó, no passe, tô pagando 3. É. Só pra ficar aqui, gente, que eu acabei virando errado. Tem muita lei disponível. Espera aí que eu tô roubando. Espera aí que eu tô roubando. 11 marcadores só. Só o desviar aqui, fazer as cores certas. Aqui, ó, pagando 3. Eu tô dando um soldado no passe. Cara, quem merece mais assim, um soldadinho? Ah, dá pra mim soldado, cara. Deixa eu ver. Pô, aqui, cara, ó, ele tá mais forte, hein? Ó. Deixa eu ver. Ele tá com tão pouca vida, coitado. Pô, mas ele tem um bicho 12 que depois vai ficar 22 aí na mesa aí. Tá bom, você vai lá, pega esse soldado aí. Pra você. Bota um soldadinho aí pra você. Ganhei um soldado, você quer um soldado. Isso. Beleza? Agora eu vou pro Mentep. Aí na Mentep vai ter o trigger do Zedru. Antes do trigger do Zedru, eu vou responder. No trigger do Zedru, eu vou pagar mais 1, 2, 3, 5. Deixa eu ver as cores, tá certo? Aqui eu vou sacrificar aqui primeiro pra pegar uma planície. Deixa eu ver o que o pessoal do chat falou. Ah, o Serpa. Cortei. Serpa. Pega aqui pra gerar um azul e vermelha, mais uma branca. Branca e a vermelha, mais uma branca. Pagar aqui 6. Tô dando 2 soldados pro Pedro. Aê, ganhei soldadinhos. Inclusive, eu acho que eu tenho um token. Beleza. Então vocês agora têm 3 cartas minhas. Eu ganho 3 de vida e eu compro 3 cartas. Vai trigar os soldados pra 6. Agora eu tenho 8 soldados. Eu vou comprar 3. E agora eu vou comprar. Vou comprar mais uma do turno. Eu vou pagar 1, 2. Tô dando o Augúrio do Mar. Ele tem lampejo, mas eu vou castar agora pra dar evidência 2 e comprar uma carta. Vou olhar as duas do topo. Eu vou botar o marcador em cima, que é o número de criaturas que tem, tá? Tá. É, as minhas também são a mesma coisa. Olhar as duas criaturas. Eu vou botar uma no fundo. Uma no topo. E vou comprar. Vou baixar a lente do turno. Eu vou baixar uma lente virada e ganhar um de vida. Deixa eu ver aqui o que a gente faz legal. Vou pro combate. Hum,
Não, não vou, só fazer o seguinte, eu vou pagar aqui relevante pra vocês. Vocês estão tão bombados que não faz nem diferença. Eu tô ferrado, Eu sim. vou passar, vai lá. Vou bater. Vou variar um pouquinho, né? Vou bater aqui no Ramon. Com a geleva. E tô jogando aqui, Aceito. ó. Danizinho. Longe. Eu vou devolver a própria geleva pra minha mão. Então você nem toma o dano. Eu devolvo ela. Só bati pra devolver ela mesmo. E vai derrubar. Isso aqui fica exilado. Tô pagando. Três, quatro, pagando quatro aqui pra jogar a geleva. Todo mundo vai exilar quatro cartas. Um, dois, Tá. três, quatro. É, não tem nenhuma mais que instantâneo feitiço. Três, quatro, Mas muito sem mais. triste que você usou Quero no meu isso. bidente de taça. Tem alguma aí? Nada. Nada? Bom, aqui Não, tem um nada. Terminate que destrói a criatura. Destrói a criatura alvo. Tem uma explosão vandálica que destrói artefato. E tem uma espiral psíquica que eu embaralho todos os cards do meu cemitério e do meu grimório. E o jogador alvo mila aquela mesma quantidade. Beleza. Feito isso, eu vou. A Paula tá pedindo pra bater em você. Oi? Tá gostando do seu play, não. A Ana Paula tá pedindo pra eu te bater. Então, ela não tá gostando muito do teu jogo aí, não. Concordo com a Ana Paula, ela tá certíssima. Quantas cartas você tem na mão, Pedro? Eu tenho duas. Tá, pode jogar. Vou pra minha untap phase aqui. Eu Quase tenho. um latifundiário. Vou comprar minha carta do turno. Vou fazer uma Thornwood falso, vou ganhar um de vida. Só assim pra eu me curar. Vou pagar 3. Vou fazer um Espreitador do Abismo. Beleza. Dois marcadores. Eu vou pra minha combate, cara. Vou responder. A habilidade do Ezuri triga no início do combate, né? É. Tá, então pera aí. Respondendo a main. É, não, é a passagem da main pra combate. Eu tô jogando explosão betuminosa, dando 4 de dano nele, no Ezuri. E eu vou fazer uma cascata. Aí vamos ver aqui qual vai ser a cascata. Primeiro você faz a cascata. Pedra de mana que gera mana incolor. É, Power Stone. Tá. Fracture vai pra de Power de Stone. Então não triga. Mas ainda assim vou pra combate. Ok. O Sunin, eu tô te batendo com esses três rapazes aqui. Com os dois três? Humanos e. É, dois humanos e um Reclamation Sage muito gigante. Tá, o Reclamation Sage eu vou bloquear com o soldado. Tá. Morreu. E os dois humanos, um eu vou bloquear com a geleva. Tranquilo. Só. Tá, então eu perdi um soldado? É. E eu tomo um. Tá, se eu tomar um, eu vou deixar o Ramon jogar. Beleza. É, no passe, quantas manas você tem disponíveis aí, Sônia? Tenho duas, uma vermelha e uma incolor. Tá. Tô pagando três aqui, eu tô te dando o augúrio do mar pra você, tá? Ele tá aqui, separadinho, é seu.
presente. Você tá me dando o quê? Vamos lá. Um tap. Ah, o augúrio do mar. Tô te dando o augúrio do mar aqui. É. Tá. Desvirando aqui todas as lendas. Eu vou pagar mais 1, 2, 3. Eu tô dando um soldado pro Pedro. Aqui. Uhum, então tem um soldado em pé. Isso. Aí agora eu vou pra 7 de assemble. Vou colocar mais 6 soldados. 7 soldados. 6. 7. Beleza. E agora eu vou jogar. Já fiz um pick-up isso aqui. Você ganhou quanto de vida? Quantos drogas? Vou ganhar 3 de vida e vou comprar 3 cartas. Ó, o Ramon tá voltando pro jogo, hein? Tá comprando carta pra caralho. Deixa eu ver aqui, deixa eu pensar. Baixar a land do turno. Uma forja do campo de batalha. É uma shock land. Toma um de dano da vermelha, azul, branco também. Ou incolor, que não dá dano. Não, então é uma pain land. É uma pain land, perdão. Choque é 2. Vou pro combate. Eu tenho 12, 14 soldados. Uma quantidade bem razoável de soldados pra se bater. Deixa eu ver aqui como estão as vidas. Eu tô com 17, Sorin tá com 27. Você tá com 21. Tá. O que que tem exilado aí, Sorin? Um Findar que destrói que é alvo. Explosão Vandálica, que destrói artefato. E Espiral Psíquica, que embaralha as cartas do meu cemitério e do meu Grimório. E um oponente mila aquela mesma quantidade. Uhum. Beleza. Eu vou... Vou fazer o seguinte, eu vou bater com... Todos esses soldados em você. Quantos? 14. 14 soldadinhos. Vou bloquear um com a geleva. E vou tomar 13. Beleza. Segunda minha fez. Você perde. Eu vou pagar. Isso. Não vai ser diferente, fazer diferença agora não. 1, 2. Vem global. 3, 4. Isso. Vou dar um time wipe. Vou devolver o Zedru pra minha mão e destruir todo o resto. Beleza. Opa. Beleza? Geleva agora custa 10 manas. Ah, o meu já tá custando 10 manas. Os meus soldados morreram. O Zedru tá na mão. Eu vou pagar 5. E tô castando o Rapt da Psicose. Poder de essência dele igual a quantidade de cartas na minha mão. Eu tenho 5 cartas na mão, vai dar um 5-5. E toda vez que eu comprar uma carta, cada oponente perde 1 de vida. Beleza. E eu tô passando. Uhum. Isso aí é a condição de vitória do deck. Nesse estágio atual que está o jogo, com certeza também. Mano, eu tô pagando 10 e tô fazendo a geleva. Meu Deus do céu. 10 cartas aí, que a gente vai zelar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver aqui. Pô, até que eu nem tirei tanta coisa. 5, 6, 7. Vamos lá. Bridge Pool, Eternal Witness, Ilha, Bestiário do Vividero, Mutilador de Chifre. Ah, tem uma aqui, ó. Shift. E o Radana Climb, que é uma prótese porque ele tá aqui. E eu, como chefe, eu tô pra gente não dar. Beleza. Então, Sorin. Reality Shift. Ok, deixa eu separar de. Ó, aí. O meu aqui. Dance of Demands. Dance of Demands. Devolvo X artefatos ou auras igual o custo e a quantidade deles também igual relativa a X. Se for 6 ou mais, gera criaturas. Todos eles viram criaturas em adição aos seus outros tipos. Criaturas 4-4. Não vou usar isso aí porque é custo X. Né? Devolvo o dano da permanente. Isso aqui é legal. Rain of Power.
desvira todas as criaturas que um oponente controla, você troca de criatura, dois oponentes trocam, tipo, você e o oponente trocam de criaturas e eles têm haste. Então você pode pegar as criaturas do oponente e bater com elas. Beleza. E aí são essas três. Tranquilo. Aqui eu tenho um sacramento sadista, que eu procuro no Grimório do jogador alvo por três cartas exilo. E se eu pagar com um kicker, ou seja, se eu pagar 7, mais 7 no custo, eu, ao invés de procurar 3, eu procuro 13. Eu não vou jogar essa carta porque isso aqui vai dar muito trabalho pra gente fazer. Né? Tem o Diabólico Tutu aqui. Apesar que é do tamanho dos decks, o Sorin. Ah. Olha o tamanho do meu deck. Ah, não, cara, eu não vou jogar isso aqui não. Não vai dar certo, cara. Tem o Diabólico Tutu. Que eu, é o tutor, né? Procuro a carta no meu Grimório e boto na minha mão. Decreto de dor, destrói todas as criaturas, elas não podem ser regeneradas, eu compro um card para cada criatura destruída. Comando de Silungar, eu escolho dois, ou anula a mágica de criatura, ou devolvo a permanente alvo para mão do dono, ou a criatura alvo recebe menos 3, menos 3, ou destrói o Planeswalker alvo. E puxar das profundezas, eu devolvo até dois cards de mágica instantânea, aliás, eu devolvo até um card de mágica instantânea ou feitiço no meu cemitério. Ah não, eu devolvo uma mágica instantânea e um feitiço no cemitério. E exilo ela depois. É isso, passei. É geleva, vai. É, Antep, Draw. Ah, mano, tá de sacanagem. Eu tô comprando terreno a 3 turnos. Pelo menos o comandante tá sempre na mesa. É. Não, eu não vou descer meu comandante, não tem nem pra quê. Vou descer ele pra não dar marcador pra ninguém, pode jogar. Vamos lá. É. Antep. Assemble tá pra 8. Agora eu tenho 8 soldados. É. Vou pra draw. Beleza. Vou fazer o seguinte. É. Deixa eu ver as vidas. Eu tenho 6 cartas na mão. Ah, eu dei o draw. Vocês perdem 1 de vida. Então eu tô com 16 e o Sorin tá com 13. Sorin, é agora. Hein? Perde 1 de vida só? É, perde 1 de vida porque ele só comprou uma carta. Ah. É, 1 de vida só. É verdade. Viajei aqui. Democrático. Eu acho que o Ramon ainda ganha, hein? Talvez, quem é sabe. Um dia. É bem possível. Ó, vou pagar. Não, vou pagar não. Primeiro vou pro combate. Vou bater aqui, ó. Um 6-6 no Pedro e os 8 soldadinhos no Sorin. 8 soldados, vou bloquear um com a geleva. Beleza. Tô com 7 agora e tomo 7. Você vai tomar o. Pra 10. Isso. Não, não tem o que fazer, não tem como bloquear. Aí, ó, vou pagar 2. Você tomou quanto? Tô colocando 6? Dark Steel Mutation na geleva. 6. Dark Steel, ela é um bicho tô zero pra Dark Steel Mutation né? Na geleva. Agora ele é um. É um besourinho sem habilidade, 0-1 indestrutível. Beleza. Tá? Ok. É. Eu vou pagar. Ah, lembra, ô Sonin, lembra que esse encantamento aí dele, azul, tá contigo. Tu pode pagar pra sacrificar. Sacrificar. Não, encantamento. Ah, tá. Entendi. Beleza. O augúrio aqui, ó. Tá? Eu vou pagar 1, 2. 1, 2, 3. Eu vou colocar o conspirador Vidalquiano. Quando ele entra em jogo, eu troco de controle de um terreno alvo. Que um oponente controla e um meu. Alguém tem uma Bounce Land? Gera 2 manas? Não. Não. Tá, então me dá o. Né? Ó, eu então tenho uma torre do Relicário. Eu vou trocar. Alguém tem montanha, né? Me trocou. Eu não tenho montanha. Eu vou pegar uma montanha, não vou precisar de muita mão, não. É uma montanha por uma montanha, tá, Sorin? Tá. Só bom. Pra saber que uma montanha é sua, minha e uma minha é sua. Beleza, beleza. Fechou? É. Cara, eu tenho. Ah, beleza. Vou pagar mais. 3, 4, tô colocando o Zedru na mesa, e tô pagando 4 pra colocar o reitor da academia, tá? Quando ele morre, eu pego o encantamento do meu Grimório e coloco ele em jogo. Tá. E eu tô passando.
Vou arrumar a mesa aqui, tá uma bagunça. Tá mesmo? Porra. Parece que fez assim, ó. Com as cartas. Porra, a Geleva ficou viva. Nem acredito. Ah, tá viva a besoura. Sem habilidade, tá? Não esquece. É. Ela tem uma habilidade. Ela tem indestrutível. É, isso aí, ela tem uma habilidade. Tá. Deixa eu pensar aqui. Ô, Pedro, você tá com o sábio da reivindicação do cemitério, não tá? Vou te responder daqui a pouquinho. Tô. Tô com o sábio, tô com o Viridian também. Se você quiser usar o ETB deles de destruir artefato. Tá. Você vê qual é melhor. Tô pagando aqui 6. Tô fazendo... Entering. Eu vou pegar um card. Eita, que travou. De um cemitério. Card de criatura de um cemitério, eu vou botar em jogo sob meu controle e ela ganha ímpeto até o final do turno. Eu vou pegar o seu sábio de reivindicação aí. Show de bola. Tá bom. Você pegou ele. Ele tá entrando, tô destruindo o encantamento que transforma a Geleva em besouro. Tá bom. Ela deixa de ser um besouro. Aí agora eu vou bater no Ramon. Não faz muita diferença, porque as fichas que você põe, elas têm ímpeto, não tem? Bem. Tá. Eu vou jogar aqui o decreto de dor. Tá. E eu destruo todas as criaturas, elas não podem ser regeneradas, e eu compro um card pra cada criatura destruída. Aqui foi o sábio. Tá, aqui vão ser 7, 8, 9. 7, 8, 9, 10, 11. Aqui vão ser 11. O Zidru vai pra zona de comando. Tá, 11 mais 2. Quando o Reitor morre, ele triga, tá? Tá. 11 mais 2. 13. Vou pegar 11, vou comprar 13 cartas. Aí você vai pegar um encantamento e vai botar em jogo, não é isso? Isso. Cara, você já me lutou todos os encantamentos legais que tinha. Foda que o Sorinho agora vai estar com muita resposta. É, e eu tô sem limite de mão, né? Por causa do Doutor do Rio. Será? Tá, tô colocando aqui, ó. É a Quimera Desconcertante. Beleza. Uma criatura encantamento 3/3. Toda vez que o oponente conjura uma mágica, posso permutar ele pela mágica. Tá. Safado. Tá, eu vou fazer um terreno que eu ainda não fiz. Vou fazer aqui. É isso. Um Underground River. É, Painland, gera azul ou preta e eu perco um de vida. E tô passando. Isso aqui já não existe mais. Isso aqui tá no cemitério. Tá, deixei pra minha draw step. Cara, eu embaralhei muito mal esse deck. Comprou terreno. Comprei terreno. Eu tô acho que é uns 4 ou 5 turnos só comprando terreno. Vou descer uma costa de Heavy Maia. E eu não tô muito afim dele roubar meu Ezuri, não. Pode jogar. Pode jogar? Beleza. Se tu rouba meu Ezuri, tu ganha muito marcador por causa do seu encantamento. Vou botar aqui, ó. 8. Agora, pra 8. Vou colocar 8 soldados. Esse encantamento aí tá problemático, velho. E se for trocar de deck, o próximo eu também vou jogar de controle, cara, nem sabia. Vou comprar, não dá. Meu baralho tá quase acabando, não sei como é que tá de vocês. Combate.
Combate, vai. Combate. É, Sorin. Todo mundo aí, você aí, que eu não quero essa mão aí, não. Tô pagando 5 aqui. Tô tentando fazer uma evacuação. Devolver todas as criaturas pra mão do dono. Meu deck tem 29 cartas, cara. Cada criatura, todo mundo, né? É. É, que ataca. É, todas as criaturas no todas campo. Todas as criaturas em campo, não foge da, da. Nem adianta trocar. Devolver. Poxa vida. É verdade. É instante, né? Isso. Beleza. Resolveu. É. É. No segundo main phase. 3, 4, 5. Tô castando a Quimera de novo. Ok. Tô pagando 2. Deixa eu ver aqui se eu tenho mano. Vamos pagar 2 aqui? É. Tô colocando o banco de névoa. É voa, tem defensor e previne todo o dano que for causar a ela. Tá. E eu passei. Vai lá. Quanto que é essa quimera se aí de poder resistência? Agora é, vai ser complicado. Ela é uma 3/3. 3/3. É um bicho complicado no Commander. Tô pagando 3 aqui. Um bicho político, porque eu posso ou não. É, esse bicho pegar é chato. Mais. Tô pagando 3, tô jogando. É verdade. Grigsy Charm. Eu vou dar -4/-4 pra Quimera. Caralho. Você pode tomar o controle e mudar o alvo, se você quiser. Acho que você não vai querer fazer isso, né? Não, eu vou deixar resolver. Tá. Vai lá, até vai porque lá. Não tem outro alvo. É, porque depois ele fica com a quimera. É. Aí ele pode fazer não, com as cartas. Não adianta. Tu não. Vai trocar o alvo, mas tem que ter um alvo válido. Não, tinha um banco. Tem um banco. Ah, é verdade. Mas aí ele ia ficar com a quimera com mais um recurso pra devolver pra contra a não ia valer a pena. Tô fazendo terreno aqui, Shadow Blood Ridge, que é uma Filter Land, né? Paga uma genérica e vira, adiciona uma preta e vermelha. E cara, agora fudeu, hein? Porque eu vou fazer um troço bem louco aqui. Quantas cartas vocês têm aí no baralho? Vocês conseguem contar? Eu tenho 29, se eu não me engano. Sim. Ou é 29 ou é 28. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tenho 25. 25. Eita. Tá, a geleva tá custando. Não, tá errado. 12. Ela tá custando, né? 12. 29. Doideira. Ai. Tá. O Zedro tá custando 7. 6. Não, 8. Os marcadores. Tá. Eu vou fazer. 4, 5, 6, 7, 8. Já fiz terreno, né? Cara, eu vou fazer só. Eu vou só fazer um Cinetizete. Cinetizete. E vou passar a vez. Pode jogar, tá, o Pedro. Vou pra minha Draw Step. Vou fazer uma floresta. Vou pagar 10. Eita. Tô tentando fazer Azúria. Não é o melhor bicho, mas eu sei que vocês vão me matar porque é questão de ser muito forte. Tô tentando fazer um Talásio Vigia da Costa. Ele é uma criatura 1/1 imbloqueável.
Caralho. Ah, beleza, tá feito. Tá, tem 3 marcadores aqui. Vou pra combate. Foi normal. 3 marcadores? É. O Talásio então vai ficar 14-14 e a gente vai passar assim. Caraca. Pode ir? Pode. Ah, assim, de... eu queria um Sábio das Horas? Queria. 10 criaturas. Ai, ai. Que vida difícil. Deveras. É. Deveras complicated. Vamos lá. 6 de vida. Ó. Esse final de jogo tá tenso. Combate. 7. 7. 7 no sobrinho. 2 em você, Pedro. E vou deixar 1 em pé. Eu vou dar um block em um deles. Tem 2 batendo em você. Puta, na verdade, eu vou dar block então nos dois. Se o Talaz é imbloqueável, mas ele bloqueia. É. 7. 7. Só por causa de um flash aí. Tá, eu vou responder. Vou fazer aqui o... Rapid Confluence. Eu escolho 3. Ou compro um card e perco um de vida, ou a criatura alvo ganha -2/-2, ou devolvo uma criatura do cemitério para a mão. Eu vou dar -2/-2 para 3 fichas suas que estão me batendo. Ok. Então ficou. Só tem batendo quantas? Você tinha batido com 7. É, 7 menos 4. Tô batendo 4 aí só. Os 4 então tá indo aí. Então eu tô com 2. Resolveu? E o Pedro resolveu. Tomou quanto? Beleza. Tomei nada, eu bloqueei os dois bichos. Ah, tá. Beleza. Você não tomou nada, ele bloqueou os dois. Mas. Temos uma surpresa, claro. Ih, caraca. Que é. Eu vou. Tem muitas criaturas na mesa. 4, 6, 7, 8, 9. Tá. Tô pagando 1 aqui. E tô dando ato blasfemo. 13 de dano em todas as criaturas. Alguém tomou de dano. Caraca, ele conseguiu matar meu bichinho. É, exatamente. Caralho, tá feio, vacilão. Beleza? Beleza. Acabou a bateria? Daqui. Resolveu tudo. Todas as criaturas morreram. Isso aqui é só dano de combate. Então, também morreu. Oi? É, na minha segunda, nem fez ainda. Eu vou pagar 3, 5, 6, 7, 8. Colocar o Zedru. A Zedru, no caso. E vou pagar mais... Deixa eu ver aqui. Não, passei. Tá, na passagem, eu vou pagar 1 de vida aqui pra gerar uma colorida. Sim. Tô com 1 de vida. Caraca, olha só, hein? Eu tô com 1 de vida, gente. Você vou usar o Cross Charm. Eu devolvo a permanente alfa pra mão do dono. Vou devolver esse encantamento seu aí, o Ramon. A Assembly the Legion. Ah, acabou com a graça do que. Beleza. Caraca, tava ficando legal já. Tava não. Deixa eu tirar só o som aqui pra não repetir. Comprando carta. Vou fazer umas magia aqui. Vou fazer aqui auto command tower. Terreninho do amor. Ai, ai. Esse jogo tá intenso.
é só botar meu negócio aqui pra carregar. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu cemitério rapidinho. Vou fazer só uma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco. Quatro, cinco, seis, sete. Tô pagando sete, tô fazendo visão vulcânica. Eu vou devolver uma marcha instantânea ou feitiço do meu cemitério pra minha mão. Vou exilar isso aqui. E isso aqui vai dar dano igual ao custo de mana convertido do card a cada criatura que meus oponentes controlam. Eu tô devolvendo aqui Breaking Entry. Tá? Aquele bagulho que reanima um bicho e ele ganha ímpeto. E... Uhum. É, ela tem uma outra face aqui também que... Qual o custo de mana convertido disso? Mila 8 cartas. Custo de mana convertido disso é o total, é a soma dos dois. Então é 6, 7, 8. Ah, é muito. Isso. Fechou. Cada criatura que o oponente controla. Tá, aí... Aí, além disso... Eu vou fazer... Quantas cartas vocês têm na mão? Zero. Três. E no baralho? Olha, pelas minhas contas deve ter 27. Ah não, tem 28. 28, tá. 24. Eu vou pagar 2 aqui. E vou... Vou usar isso aqui. Não. Esquece. Vou pagar 4. Que tenso. Não, é isso mesmo. Vou pagar 2. Vou jogar isso aqui, só que dessa vez eu vou usar a face do Breaking. E o jogador alvo vai colocar 8 cartas no topo do Grimório no cemitério. Eu tô dando alvo no Pedro. Mila 8 cartas aí, Pedro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tomara que não venha pra parte de terreno. Vamos lá, ilha, porto, vidente fada. Ah, Milo meu sábio. Briguem a gente e Hidra devoradora de mana. Tá. Só não pode vir agora uma Eternal Witness na sua mão. Não, tá no exílio. Mas tem outra que eu consigo voltar. Tem uma que eu consigo voltar. Tá, tô pagando 4 aqui, tô fazendo pano harmônico. Também tem no 10. Se um artefato ou criatura que eu controlo fosse entrar no campo de batalha e desencadear uma habilidade, ela desencadeia 2 vezes. Passei. Vamos ver ainda, tem chance, hein? Você tem quantas cartas no baralho, Ramon? Acho que eu tenho 25, né, professor? 24. Cara, eu vou fazer uma Balsa Land. Vou voltar o Templo do Mistério pra minha mão. Tá? Já tá me milando, Sorin. Tá tranquilo. Oi? Pode jogar. Já tá cuidando a conta do cast da Geleza. Droga. Eu vou pagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou botar Zedru e mais 3. Não, perdão. Deixa eu ver aqui. 3. Estou botando o Promicon. Eu escolho a direção Pedro Sorin. Sorin pode me bater. E eu bato no Pedro. Tá, e o Pedro só Beleza? Pode me bater, né? Baixar a lei do turno. Isso.
deck desse bicho é maneiríssimo. Okay. Foi? Ai, meu Deus, tô nervoso. Cara, eu tô com 1 de vida, cara. Se eu peidar, eu morro. Tem mana pra ela? Tem, pô. Fazendo a ilha aqui, ó. Ela tá custando 12. Ai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tô fazendo ela aqui. Ai, ai. Vai ter que exilar 12, só que no caso vai exilar 24, por causa do plano harmônico. É, eu só tenho 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Meu acabou agora. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eu só tenho 19. Bom, depois disso eu tô passando, filho. Eu perdi. A minha carta no topo ia me fazer perder também. Era Fator Mage. É, eu tenho efeito ainda, tá? Eu não morri ainda não. Tá, beleza. Tá, eu deixa perdi, eu só ver você. Tá. Vou dar um tap. Isso, vamos ver o que. Ah, não, eu não posso mais. Eu vou dar draw de qualquer forma, não. Acabou. Eu ia usar efeito do Drew para dar conta da carta. É, Geleva ganhou de 1000. Cara, vocês sabem que essa é uma das primeiras vezes que eu ganhei de 1000, assim, com ela. Geralmente eu ganho com ela, tipo, o pessoal desiste, tá ligado? Porque o jogo fica tão controlado que... Porra, mas não, esse pô, jogo foi bom, hein? Foi bom. Foi o jogo foi bom, foi disputado. Foi maneiro, né? Morri de impact. O Ezuri rodou direitinho, cara. Rodou legal. Rodou direitinho. Montei ele.